A Fazenda Santa Helena é a maior produtora de feno do Brasil. Conta com 650 hectares de área produtiva, sendo metade irrigada por pivôs centrais e tem capacidade de produção de 15 mil toneladas de feno por ano. Para produzir feno de alta qualidade, a Fazenda Santa Helena investe em tecnologia e equipamentos de alto desempenho importados dos Estados Unidos e da Europa. O processo produtivo é inteiramente mecanizado e feito com total respeito ao meio ambiente. Sua estrutura de armazenamento garante a qualidade do produto durante todo o ano. Os clientes recebem sempre a quantidade e a qualidade contratada, com dia e hora marcados, sem se preocupar em comprar ou estocar excedentes. A Fazenda Santa Helena está situada em Bom Despacho, Minas Gerais. Localização estratégica que permite entrega ágil e de baixo custo em todo o país e também no exterior. O feno é uma forragem para alimentação animal utilizada em todo o mundo. De elevado valor nutricional e qualidade superior, é o alimento ideal para animais de alta performance e em fase de desenvolvimento, como cavalos, gado de leite e corte de alta produção, caprinos, ovinos. O feno contribui também para a saúde do animal, facilita a digestão, melhora a reprodução e o desempenho. Para produzir um feno com alto padrão de qualidade, é necessário tomar cuidados específicos como a escolha da planta correta, o uso de boas técnicas de formação do campo, um bom controle de plantas invasoras e pragas e o correto processo de fenação e armazenagem. Tudo isso para que você possa oferecer o melhor alimento à sua criação. Feno não é tudo igual. Feno só pode ser Santa Helena. O feno Santa Helena utiliza em sua produção o Tifton 85, considerada a melhor graminha existente do gênero. O Tifton 85 possui elevado valor nutricional e proteico, fibras de qualidade, ótima palatabilidade e excelente relação folha-haste, favorecendo a digestibilidade. Os pivôs centrais fazem a irrigação dos campos de feno. A grande área irrigada viabiliza a produção de feno de qualidade o ano inteiro. No processo de produção é feita uma rápida e homogênea desidratação da planta original, o que garante a manutenção da coloração, da proporção de folhas e dos valores nutricionais. As máquinas para corte, espalhamento e enleiramento permitem a desidratação uniforme do capim, garantindo assim as características originais da planta e evitando riscos de contaminação por fungos. Além disso, o relevo da fazenda, a técnica de formação dos campos e a qualidade das máquinas propiciam a produção de feno sem a presença de fungos, ervas daninhas e terra, assegurando 100% de pureza do produto. Por não ter pecuária na fazenda, elimina-se o risco da presença de carrapatos no feno. O feno Santa Helena é o único do Brasil produzido por enfardadeiras com prensas hidráulicas, aumentando a compactação e a densidade do fardo, reduzindo bastante o frete por quilo, pois o caminhão leva maior quantidade. Os fardos são de fácil empilhamento e necessitam de menos espaço para a estocagem do cliente. Além disto, os fardos são amarrados com cordéis importados de alta resistência que garante uma maior firmeza no manuseio. O recolhimento mecanizado dos fardos mantém a qualidade original do feno, ou seja, o que é produzido é guardado imediatamente. Uma equipe especializada formada por agrônomos e veterinários presta assistência à venda. Cada lote comercializado possui análise nutricional, garantindo a transparência e segurança no momento da compra. Ofereça uma alimentação campeã à sua criação. Ofereça sempre Feno Santa Helena. A Fazenda Santa Helena produz também mudas de Tifton 85, de qualidade comprovada e de fácil adaptação a diversos tipos de terrenos e climas, esta gramínea pode ser cultivada em todo o território nacional. Para a formação de uma pastagem de Tifton 85 com sucesso, é fundamental seguir todas as recomendações de um profissional habilitado.
A Santa Helena disponibiliza para seus clientes a assessoria de agrônomos na implantação de áreas com mudas de Tifton 85. Agora que você já conhece todos os benefícios de oferecer o feno Santa Helena à sua criação, você já sabe que feno não é tudo igual. Exija sempre feno Santa Helena. Nossa equipe de vendas está à sua disposição para prestar atendimento especializado. Entre em contato com a central de vendas e faça seu pedido. Fazenda Santa Helena. Qualidade o ano inteiro.